Bom dia a todos aí. Nós nos reunimos hoje aqui para tratar de alguns temas de repercussão do STF. Eu e o Rodrigo representamos o FCR Law, né, escritório de advocacia com predominância aí, atuamos com predominância na área tributária e na área administrativa, dentre outras, enfim. Eu auxilio a coordenação do contencioso tributário, o Rodrigo também é advogado da área tributária, e participaremos em conjunto com o Júlio Assis, que é da KPMG. Tudo bem, Júlio? Bom dia. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Tudo bom? Bom, então vamos lá. Eu acho que a gente, se a Andresa puder auxiliar a gente a abrir a apresentação, para a gente poder começar. A ideia aqui hoje é tratar de forma bem simples e objetiva. Pode passar, Andressa, acho que é o quarto slide. Esse aí. A ideia é nós tratarmos de uma forma bem objetiva e bem simplificada, tentar simplificar ao máximo algumas decisões que foram objeto de análise pelo STF. Nós trazemos aqui um quadro inicialmente, só para chamar a atenção. Recentemente foi publicado no Valor Econômico uma tabela, só para a gente ter uma ideia, de um balanço, né? Tudo que foi julgado pelo STF contra os contribuintes e tudo que foi julgado a favor, ou pelo menos os temas de maior relevância. E aí a gente olha aqui, consegue observar que, tirando esse primeiro tema, que seria o da validade dos regimes PIS/COFINS aí não cumulativos, que nós sabíamos que perderíamos isso, meio óbvio, né? Há uma equivalência ali em termos de valor entre as decisões pró-contribuinte e as decisões contra os contribuintes, né? Se nós somarmos ali todos os temas, dá uma média de uns 130 bilhões para cada lado. Vamos lá. Você pode avançar, Andressa, por favor? Tá. Então, assim, a gente vai começar essa discussão hoje tratando de um tema relevante, principalmente considerando a Câmara canadense como influência aqui para nós, porque seria a tributação da herança no exterior. Tá? Recentemente, o STF ele começou a julgar isso, tá? Aqui no nosso slide, a gente não teve um tempo de atualizar. Na realidade, já começou o julgamento desse tema, tá? Ele está sob a relatoria do ministro Toffoli. O Toffoli, ele já se pronunciou, ele já publicou o voto dele, né, o relatório e o voto. E ele tratou de uma forma, eu achei interessante, ele já se adiantou e tratou, inclusive, da questão de que seria objeto de discussão, obviamente, que seria a modulação de efeitos nesse caso, né? Esse caso, ele gira em torno da incidência de TCMD, né, o imposto de doação, né, nas hipóteses em que o doador ele tiver domicílio ou residência no exterior. Então vamos imaginar uma situação hipotética aqui. No caso dos autos tem relação com a Itália, mas vamos imaginar, quer dizer, um canadense vai doar algum valor aqui para alguém do Brasil, seria devido ao ITCMD? E aí há algumas discussões aí, se haveria necessidade de lei complementar, como que o Estado conseguiria suprir essa necessidade legal para poder efetuar a cobrança. Eu achei interessante que o Toffoli, ao proferir o voto dele, ele fez uma abordagem, no meu ponto de vista, bastante política, tá? E ele consignou no voto dele expressamente até o impacto orçamentário que isso causaria, caso não houvesse essa modulação de efeitos, né? Ele falou algo em torno de 5 bilhões, uma coisa assim. Então é um valor muito expressivo, né? Mas enfim, ele propôs essa modulação e ele também definiu um tema, né? Um tema
ele sugeriu um tema como repercussão geral, que seria vedado aos estados e ao Distrito Federal instituir o ITCMD, nessas hipóteses do 155 da Constituição, né, sem a intervenção de lei complementar. Então, é uma decisão que, a princípio, caminha pró-contribuintes, né, teve o voto do Fachin, em consonância com o voto do Toffoli, e, em seguida, o Alexandre de Moraes pediu vistas. Então, nós reputamos isso como relevante, assim, algo que vale a pena ser destacado, né, para todo mundo. Mas vamos aguardar os próximos passos. Eu não sei se o Rodrigo quer fazer alguma colocação aí também antes do Júlio. Você acha que é por aí também, Rodrigo? Sim, eu acho otimista, hein? Eu não sei se otimista, mas eu acho que assim, o Alexandre de Moraes ele tem sempre tentado, acho que, tomar a via contrária, né? Eu até particularmente gosto dos votos dele, apesar de algumas ressalvas. Mas você, acho que abordou toda a questão que vai ser bem importante, né? Que isso acho que vai impactar muito, às vezes, em planejamentos sucessórios, né? A gente já teve, assim, acho que nas últimas semanas, uma notícia aí, parece que de uma família de São Paulo que é bilionária, né? Que já estava meio que se adiantando em relação a uma eventual decisão. Então, mas, assim, se tratando de STF, né? A gente vai ter que aguardar agora e... ver como é que vai ser desenvolvido agora com talvez o fim o afrouxamento, né, da pandemia e o retorno eventual dos julgamentos em plenário, né, presencialmente, talvez mude um pouco a forma de enfrentamento, né, Verdade, muito, muito bem lembrado, porque esse caso, inclusive, ele está sendo julgado via o sistema virtual, né? Uhum. Esse é um ponto relevante que a gente pode abordar também mais para frente, em relação a outros temas, principalmente. Júlio, a sua visão mais técnica aí para a gente ter uma ideia aí. O que você acha disso? Obrigado aí pelo espaço. Acho que, né, o meu papel aqui é tentar dar uma visão mais prática, contábil, tributária dos assuntos, né, que o Rodrigo e o Ricardo estão tocando com, né, propriedade e grande tecnicidade aí nos aspectos processuais de direito material, né? A gente olhando assim, né? Olhando, a gente tem visto que realmente, como o Rodrigo comentou, tem um movimento, né, de alguns anos, de movimentação de pessoas, né, para o exterior, né? Então, esse tema, com certeza, ele ganhou relevância em função dessas mudanças, né, de algum tipo de instabilidade que a gente tem no país, que as pessoas acabam movendo seus domicílios para fora ou criando estruturas tributárias, né, que possibilitem maior mobilidade no exterior. E realmente esse é o grande foco. Acho que essa deve ter sido a conta que os procuradores e as fazendas fizeram, né, para mostrar para o Supremo, dizer, olha, tem muito dinheiro envolvido aqui, né? Então, talvez, embora não seja um caso em que tenha havido alguma mudança jurisprudencial relevante, né, mas ele é um caso que financeiramente ele deve ser realmente bem relevante, né? O Toffoli ele consignou expressamente no voto dele que gira em torno, algo em torno de 5 bilhões, mais de 5 bilhões, então é bem relevante. Tá bom. Bom, e aí se alguém tiver dúvidas, se surgirem dúvidas aí, podem mandar pra gente pelo chat, a gente responde ao longo da apresentação, tá? Pode avançar, por favor, Andresa? Importação de mercadorias, esse caso, tema 1042, perfeito. Então, posso falar sobre esse, Ricardo? Pode começar. Isso, eu vou falar brevemente agora, esses dois próximos slides, a gente vai falar sobre um pouco sobre o enfrentamento do STF em relação a algumas questões relacionadas à importação de mercadorias. Nesse primeiro momento, a gente vai falar desse tema 1042 e logo em seguida sobre a questão da taxa do Siscomex. Em relação a essa questão do tema 1042, o que acontece? O plenário do STF, ele já finalizou o julgamento, ele entendeu que para você, num caso de importação, quando a autoridade fiscal ela apura alguma diferença nos valores por arbitramento, ela pode condicionar o desembaraço aduaneiro ao pagamento dessa diferença. De uma maneira geral, para aquela... as pessoas mais desavisadas, elas podem entender que isso aí vai, e muito também se sustentou, e ainda vai se sustentar, que esse entendimento do mais restritivo, né, do STF, ele vai
contra o teor da súmula 323 do próprio STF, que é uma súmula lá de 63, que eu vou até pegar uma colinha aqui e ler, que ela diz que é inadmissível a apreensão de mercadorias como meio coercitivo para o pagamento de tributos. Então, tinha-se o entendimento de que toda vez que você condicionar, você apreender a mercadoria, o fisco, né, o poder público, apreender a mercadoria e para liberá-la, condicionar o pagamento de tributos, existia essa súmula que dizia que isso é um meio coercitivo e você indiretamente está querendo cobrar o imposto do contribuinte. Se ele, de alguma forma, não concorda com o cálculo apresentado pela autoridade, ele fala, pode me lavrar o auto de infração, mas eu quero a minha mercadoria liberada. Isso aí não deveria ser um impedimento, né, para a liberação da mercadoria. Acontece, e agora vem essa decisão do STF falando assim, olha, não, se a autoridade fiscal, por arbitramento, ela entender que houve, daí eu vou mencionar mais à frente aqui, que nesse caso em específico houve indícios e foi assim, restou comprovado de que tinha hipótese de fraude, de sonegação, de que tinha subfaturamento de produtos. Então, o caso que foi considerado pelo STF como leading case e que fixou essa tese, ele é um caso bem, assim, bem extremo, né? Então, a gente não pode querer também generalizar para o outro lado. Essa súmula 323 do STF, que, como eu disse, ela foi editada lá em 63, quando o CTN era outro, inclusive, né, era outro código tributário, ela tem um contexto um pouco diferente, o histórico dela, o que era naquela época. Naquela época, era muito comum, quando você estava deslocando mercadoria de um estado para o outro, internamente, um posto fiscal de determinado estado simplesmente barrar, interromper o deslocamento daquela mercadoria e criar algum tipo de empecilho para receber algum tipo de diferença ou algum tipo de, às vezes, até propina. Então, esse entendimento do STF foi construído em um outro contexto, uma coisa muito antiga. Hoje em dia, você está falando de importações, para começar, que daí você tem também a prevalência do produto interno, né, o produto nacional frente ao importado. Então, eles entendem também que você, às vezes, liberar a mercadoria sem o recolhimento do tributo, você vai estar, eventualmente, trazendo um benefício para o produto importado, por mais que o contribuinte depois vá discutir isso ou não. Então, e frisar muito que nesse caso em específico, foi cobrada essa multa com base numa medida provisória que ela especificamente diz que é em caso de fraude, conluio, sonegação, e no próprio processo, a fiscalização pediu para o contribuinte apresentar documentos para comprovar que, pelo menos, assim, olha, me dá um indício de boa-fé nessa operação, de que você não subfaturou, me mostra as declarações, os demais documentações, e o contribuinte não apresentou. Então, assim, sim, naquela primeira fase, na primeira e segunda instância, onde é possível análise de provas pelo judiciário, restou muito bem demonstrado que se tratava de uma operação simulada, uma questão de subfaturamento. Então, no final, e principalmente levando em consideração essas especificidades do caso concreto, o STF entendeu que o fisco pode sim condicionar o desembaraço aduaneiro ao pagamento dessas diferenças apuradas pelo fisco. O que a gente precisa sempre lembrar, e que o nosso escritório ele atua bastante nessas questões de importação, de mercadorias, é que esse entendimento do STF, apesar de, sim, claramente ser um revés, né, para o contribuinte, a gente pode falar, vai causar, de fato, um endurecimento ainda maior pelo fato da Receita Federal, que agora ela vai entender que ela tem ainda mais elementos para poder restringir, né, o desembaraço ou apurar eventuais diferenças, e também o judiciário, principalmente no início, ele vai querer seguir esse entendimento de uma forma irrestrita e generalizada. Mas, de qualquer maneira, a gente entende que, caso o contribuinte, né, realize a importação e haja, às vezes tem algum tipo de interpretação quanto à classificação, né? A classificação LCM, né? Às vezes alguma outra coisa que é um mero equívoco ou um lapso,
é, a gente ainda acha que tem elementos para conseguir discutir a liberação dessa mercadoria. Uhum. Tem depósito, a gente pode tentar no primeiro momento até, porque sim, às vezes é condicionado ao depósito. É, administrativamente mesmo, ou caso o contribuinte entenda, pode ser até ajuizado uma ação, um mandado de segurança para tentar demonstrar que a gente não cai nessa vala comum criada pelo STF de que teoricamente seria tudo fraude, simulação. Não. A gente não pode ter essa presunção de má fé por parte do contribuinte, de modo a querer também jogar todo mundo nesse entendimento que o STF julgou agora recentemente. Exato. É, né? Não sei se o Ricardo, exato, tem alguma coisa a dizer. Exato, eu, cara, tá assim, tá perfeito, Rodrigo, a colocação. Acho que você explicou muito bem. Eu, o único ponto que eu que dá para acrescentar, que eu penso, é o seguinte: eu vejo, apesar de, como você colocou, apesar de ser uma decisão desfavorável, eu vejo com otimismo. Por quê? Porque é um caso muito específico, onde até a gente brincou no escritório, né? Tinha mala dentro de mala. Então, quer dizer, é uma coisa. É um caso, sabe, é um caso muito, muito extremo, específico, né? Muito, uhum, extremo. A gente entende que é possível, inclusive, continuar sustentando o teor da súmula 323 que o Rodrigo fez referência no início do comentário dele, porque nós temos diversos casos no escritório em que algumas empresas discutem uma interpretação de uma NCM específica. E só a título exemplificativo, nós já conseguimos a liberação dessas mercadorias em razão de uma decisão judicial em mandado de segurança, sem depósito judicial, sustentando inclusive nessa súmula 323. Por quê? Porque há indícios de que no caso lá há uma justificativa de interpretação de que a receita está errada na interpretação e a gente conseguiu liberar. Então a gente entende que, isso, que esse tema que nós trazemos hoje, apesar de ser desfavorável, ele nos dá elementos, até de acordo com o teor dos votos e tal, para a gente continuar discutindo eventuais coações praticadas pela fiscalização quando importação de mercadorias, etc. Eu acho que está perfeito, Rodrigo, é isso aí. Eu não... Agora o Júlio, se puder ajudar a gente. Não, perfeito. Eu acho que essa decisão, né, ela vem num contexto em que, quando, se a gente olhar aí o amadurecimento da relação fisco-contribuinte nas questões de desembaraço aduaneiro, tem evoluído ao longo dos últimos anos, né? Então, a gente tem alguns regimes aduaneiros que eles têm evoluído bastante, né? Como o RECOF, né? Agora a gente tem o RECOF SPED, então, em que o próprio contribuinte ele apresenta para o fisco, né, a sua estrutura de controle, a sua estrutura contábil, né? Prova para o fisco que tem capacidade da importação e que, eventualmente, em existindo algum problema de aduaneiro, né, posteriormente ele vai ter, não vai fugir, né, não vai se evadir da tributação. Né? Nós temos também o OEA, que é o Operador Aduaneiro Autorizado, que é um outro movimento em que o Brasil está se aliando aos países da OCDE, que também o contribuinte ele leva a sua estrutura ao fisco para que ele tenha aí um processo de desembaraço mais fluido, né? Então, eu acho que são elementos que eles vão, embora sejam diferentes, né? Mas eles estão se conectando. Então, acho que a grande mensagem que o Supremo está passando aqui é, olha, você tem oportunidade de usar mecanismos de aproximação com o fisco, né? Mas se realmente você chegar aqui com casos caricatos, né? Como esse, né? Esse, o seu destino não vai ser bom. Perfeito. Exato. Perfeito. Se puder avançar, Andresa. Andresa, se puder passar. Aí. Então, isso aqui é uma questão assim, que já está... Ele foi publicado recentemente, ainda não transitou em julgado, até na semana passada, quando eu confirmei, mas é uma questão que já vinha se desenrolando há muito tempo nos tribunais superiores, que é a inconstitucionalidade da majoração da taxa do fiscomércio. Aqui é bom, assim, desde já deixar superado, que não foi declarada a inconstitucionalidade da taxa em si, mas sim da majoração, que à época pulou assim, de acho que R$ 65 para R$ 185, por meio de uma portaria ministerial. Então, na época, ela é uma taxa que ela é devida no ato, acho que de registro da declaração de importação, para fins de manutenção, né, do sistema Siscomex, para custear o sistema. E ali ele deu um salto, e ainda meio que por meio de uma portaria ministerial,
E daí todos os contribuintes no Brasil inteiro começaram a questionar isso judicialmente e se construiu um entendimento jurisprudencial pacífico no sentido de que foi inconstitucional, né? Ilegal essa majoração. Isso já está meio que já está pacificado, inclusive a própria União já deixou, já incluiu isso em lista de dispensa de recorrer, a questão da majoração, mas tem algumas coisas que ainda são discutidas e também são o motivo pelo qual ainda não transitou em julgado essa ação. Primeiro, o STF ele entendeu pela inconstitucionalidade dessa majoração, mas ele ressalvou que o Poder Executivo vai poder corrigir essa taxa por meio de índices oficiais. Então, não vai ser aquele 65 inicial, mas ele disse que pode haver eventualmente não, já há a possibilidade de ajuste, né, de correção desse valor ano a ano, segundo os índices oficiais. E outra coisa que também daí é uma questão também, a gente avalia sempre com o cliente, se ele tem uma postura um pouco mais conservadora ou um pouco mais, às vezes, arrojada, é que a ação, o leading case, ele ainda não transitou em julgado. Então, ainda teoricamente, para todos os fins, ainda não prevalece a inconstitucionalidade dessa taxa do Siscomex, para aqueles contribuintes que já não têm decisão, às vezes, transitada em julgado em ações específicas. Então, quer dizer que, para todos os efeitos, a taxa continua naquele valor de R$ 185,00. Enquanto não transitar em julgado, ela vai permanecer nesse valor. Então, assim, a gente entende, a gente recomenda, principalmente para fins que hoje em dia, eu acho que como é uma tese já ganha, né, favorável aos contribuintes, que se o contribuinte ainda não ajuizou a ação para reconhecer esse direito ao recolhimento da taxa sem essa majoração, que entre com a ação, ainda dá para judicializar isso, inclusive para já reconhecer de uma forma mais segura em âmbito judicial o direito a repetir, né, via restituição ou via compensatória, os valores indevidamente recolhidos nos últimos 5 anos, né? Então, assim, existem, obviamente, contribuintes que são um pouco mais arrojados, às vezes tentam tomar, às vezes, que a gente diz na veia, né, esses créditos por entender que é o pagamento indevido, mas a gente ainda acha que, tendo em vista que, às vezes, o custo para uma ação judicial, nesse caso, ainda mais por ser uma tese que já está, a gente já pode dizer que já está favorável, né, já está pacificada, definida, né? Favoravelmente, definida, exato, a gente entende que, às vezes, o custo da ação é baixo e o contribuinte, a empresa, ela já tem garantido aquilo que ela já vai conseguir logo o trânsito em julgado na própria ação específica dela e já começar a compensar eventuais valores recolhidos indevidamente no passado. Em relação à questão da correção via índices oficiais, né, autorização, uma associação que está atuando como Amicus Curiae na ação, ela entrou com um embargo de declaração para tentar também discutir essa questão, mas ele foi rejeitado. Então, a gente está bem próximo do final da ação e, ao que tudo indica, vai prevalecer a inconstitucionalidade da majoração dela via aquela portaria ministerial, mas também a gente tem que fazer reacessar o que vai prevalecer de que ele pode ser reajustado de acordo com os índices oficiais, que de uma certa forma está até ali dentro do que é razoável, né? Não sei se o Ricardo tem alguma coisa para complementar e o Júlio também. Não, perfeito. Para mim aí tá perfeito. Ótimo. É só, né, de novo, né, na abordagem prática do assunto, né, o que vai acontecer nesses casos. Muito provavelmente as empresas terão seus mandados de segurança, né, a grande parte das empresas, né, discutiu o assunto via mandado de segurança, terão seu trânsito em julgado, e aí, beleza, tenho meu trânsito em julgado, e agora? Né, qual o cálculo? Quer dizer, eu não vou ter a discussão do cálculo no processo, e o Supremo muito provavelmente não vai dizer como se faz esse cálculo, né, essa correção monetária. Então é algo que vai voltar para um contencioso, vai ter uma segunda perna de contencioso. Verdade, verdade. Então, na hora de habilitação do crédito perante a Receita Federal, né, as empresas vão ter que fazer um cálculo ali e considerar ou escolher, né, qual o índice de atualização monetária adotar. Né, então, talvez a gente tenha ali uma segunda perninha de contencioso administrativo a partir da habilitação né, e, eventualmente, da compensação, ressarcimento ou restituição desse valor. É algo interessante. Né, algo interessante. Sim, sim. Até porque a Receita, a gente sabe que ela vai querer perder o menos possível, né? Ela vai... Sim.
como foi no caso da exclusão do ICMS na base de cálculo do PIS da COFINS, né? Sobre o valor destacado na nota, não, e aí a Receita criou uma forma específica para facilitar a habilitação administrativamente. Não, perfeito, Júlio, eu acho que esse é o ponto. Só mais uma curiosidade também, né? Eventualmente, quando a gente olha, né, em já uma abordagem mais financeira, né, e mais demonstrações financeiras, aqui a gente tem um caso em que ele terminou, né, basicamente ele terminou, as empresas têm um ativo a ser recuperado, né, e tem uma discussão contábil sobre se é praticamente certo o êxito ou não para fins de contabilização. Então, esse caso aqui talvez seja um caso bom para provocar os meus colegas auditores, né, as outras empresas. Já haveria uma possibilidade de reconhecer esse crédito nas demonstrações financeiras em função da definitividade, né, e da solidez da decisão. Né? E mais uma vez, que sim. Isso mesmo. Ah, legal. Muito difícil, né? Talvez ajude ali nas. Sim, sim, sim. E eu acho que existem elementos, como você bem colocou, Júlio, no próprio CPC, né? Tem, de repente, é perfeito. Não, tá perfeito. Você pode avançar, Andresa? Por favor. Bom, aí acho que eu posso comentar. Nós estamos há no mínimo aí mais de 10 anos discutindo, mais de 10 anos discutindo a exclusão de determinadas rubricas da base de cálculo da contribuição previdenciária, tá? Só para fazer uma introduçãozinha aí, um breve introito do tema, as contribuições, elas são compostas por vários elementos, né? E dentre eles, essas chamadas verbas previdenciárias, essas rubricas, por exemplo, aviso prévio indenizado, compõe a base de cálculo da contribuição, terço constitucional de férias, auxílio acidente, salário maternidade, que é o tema, abono único, então tem uma infinidade de verbas, né? E nós discutimos isso ao longo do tempo. Basicamente, o que os contribuintes pleiteiam é que sejam excluídas algumas rubricas, determinadas rubricas da base de cálculo da contribuição, ou seja, o que se pretende é uma redução da carga tributária ali da base de cálculo, sob o argumento de que essas verbas, essas rubricas teriam natureza indenizatória e, portanto, não deveriam integrar a base de cálculo da contribuição previdenciária. Esse caso que nós reputamos aí como interessante para destacar, tratou do salário maternidade. Foi um caso, é um caso emblemático, assim, pelo menos para nós que acompanhamos desde o início. Por quê? Porque se não todos os tribunais regionais, a grande maioria, sempre foi contrária, decidiu de forma contrária ao contribuinte, no sentido de que o salário maternidade deveria integrar a base de cálculo da contribuição previdenciária, tá? No STJ também perdemos. O STJ concluiu que o salário, que os valores pagos a título de salário e maternidade deveriam integrar a base de cálculo da contribuição previdenciária. Enfim, isso chegou ao STF e o STF acabou reformando essa tese firmada pelo STJ e concluiu que é inconstitucional a incidência da contribuição previdenciária sobre o salário e maternidade. Então é mais um ponto que a gente enxerga com otimismo. Pode não ter uma representatividade tão grande, mas é algo que para nós, assim, é uma satisfação pessoal e profissional da nossa parte, porque a gente brigou muito por isso, tá? A gente ainda aguarda, esse caso ainda aguarda o trânsito em julgado, né, o eventual recurso aí por parte da Fazenda, mas a gente tem enxerga sob uma ótica bem otimista de que isso vai ser finalizado de forma favorável aos contribuintes aí, né? É um ponto relevante. Não sei, Rodrigo, você quer complementar algo? Não, eu acho que é isso mesmo. Você pontuou, eu acho que é o que mais acho que nesse caso o detalhe, não detalhe, né? A curiosidade é de que era algo que vinha muito diferentemente do terço constitucional, né, que a gente tomou meio que uma rasteira. Esse aí foi o contrário, a gente vinha meio que desacreditado e daí recentemente teve essa reversão e eu acho que é uma notícia boa, né, traz uma oportunidade de recuperação de crédito por parte dos contribuintes, né? E só um adendo em relação ao terço, bem lembrado, porque assim, ainda não está definido, né? Nós tivemos uma decisão contrária aos contribuintes, mas aí com certeza serão opostos embargos e ainda será
ainda será discutida a questão de mérito, né? Então, acho que ainda tem alguma lenha para queimar ainda em relação ao terço. É, Júlio, mais uma vez peço sua visão top a respeito disso. Não, legal. É, essa visão, né, contábil aqui, né, de prática, né, realmente a gente fica numa expectativa, né, como vocês comentaram, né, a gente tem esse caso do salário maternidade, tem o caso de um terço. Na verdade, a gente fica tentando aqui adivinhar qual o perfil que vai ser adotado, né, para os próximos julgamentos. Como vocês comentaram, existem, né, várias verbas em discussão, vários julgamentos aí que a gente vai ter pelo futuro, né, e a gente fica tentando olhar, pelo menos, desses dois julgamentos para tentar entender qual a linha que vai ser definida para a gente ter previsibilidade, ou tentar alguma previsibilidade, né, ou não, olhar na bola de cristal qual vai ser o desfecho dos outros casos, né. Sim, realmente, esse é um caso bem, o salário maternidade, ele é bem interessante, porque, né, é um valor que realmente é um ganho previdenciário, na verdade, né. Então, estaria tributando ali um ganho previdenciário que a pessoa, né, a gestante, ela recebe a partir do momento em que a relação, né, trabalhista, ela tem ali a sua suspensão em função do evento, né. Então, é algo que não necessariamente sai da empresa, mas vem de um benefício previdenciário, né? Talvez esse tenha sido, né, o discernimento. Então, a gente tenta conectar pontos, né, peças desse quebra-cabeça para tentar montar aí o quadro, né? Bem, sim, legal. Sim. Se puder avançar, por favor. Bom, aí daí nessa mesma linha de redução de base de cálculo da contribuição previdenciária, nós trouxemos aqui uma decisão sobre outra rubrica, né, outra verba, os 15 primeiros dias de afastamento do empregado. Nesse caso, nós também reputamos como relevante. Por quê? Porque em sede de embargo de declaração, julgados recentemente, em agosto de 2020, o STF manteve o entendimento, né, no sentido de que não existe repercussão geral sobre esse tema. E o que vale dizer, né? A decisão fala, pô, mas é uma decisão ruim, então. Não é ruim. E aí a gente explica por quê. Porque o STF se posicionando que não cabe a ele analisar a natureza, se pronunciar sobre a natureza jurídica dessa rubrica, dessa verba, acarreta o quê? Acarreta a remissão ao entendimento firmado pelo STJ anteriormente, no sentido de que essa verba, esses valores devem ser excluídos da base de cálculo da contribuição previdenciária. Então, nós vemos com bons olhos, até temos um posicionamento de que, a rigor, quase todas as rubricas aí, se não todas, deveriam ser objeto de análise aí, pelo menos em relação à natureza jurídica, pelo STJ. Então, isso aqui está em consonância com o entendimento do escritório. E perfeito. Então, a gente achou importante trazer a vocês também. Eu acho que... Daí, Rodrigo, se tem mais alguma coisa a acrescentar, basicamente, para mim é isso. Eu não tenho nada a acrescentar, não. Esse é concordo. Bem... Vai na mesma linha do anterior, só muda a rubrica, na verdade, né? E aí vamos aguardar a publicação do acórdão para a gente conseguir enxergar os elementos mais específicos. A questão da previsibilidade, né, que o Júlio estava falando. Sim. Mais um elemento para a gente tentar descobrir o que a gente, infelizmente, aqui, às vezes, o que a gente tem tudo é menos essa previsibilidade, né? Mas a gente vai tentando juntar elementos para construir, talvez, e conseguir passar mais segurança, né, para investidores estrangeiros, empresas. Perfeito. O recurso que ficou definido no STJ, a decisão do STJ, que foi tomada em sede de recurso repetitivo lá, foi no RESP 1230957. Então, só depois a gente acrescenta até na apresentação aí, mas é a decisão favorável que nós temos hoje. Júlio, alguma consideração aí? É a mesma ideia, não, né? Ah, tranquilo. Vamos seguir. Vamos lá. Por favor, Andresa.
Tá, outro tema, fugindo um pouco aí, que nós entendemos como relevante. Recentemente, o STF se pronunciou sobre a constitucionalidade da inclusão dos valores retidos pelas administradoras de cartões de crédito na base de cálculo do PIS da COFINS, né? O que a gente entende que isso aqui também é relevante e precisa ser abordado? Essa decisão de que é constitucional, a princípio, também parece desfavorável. Fala assim, pô, mas está trazendo outra decisão desfavorável? Sim. Mas, por outro lado, essa decisão nos abre a oportunidade de discutir, por exemplo, o direito ao crédito decorrente dessas receitas, correto? E até seguindo a linha do entendimento firmado no julgamento do PIS/COFINS insumos, por exemplo. Então, por mais que seja uma decisão a princípio desfavorável, a gente entende que tem reflexos importantes, principalmente na parte contábil ali, fiscal, porque dá margem para a gente discutir um creditamento desses valores aí. Então, esse daqui também eu acho que é isso que eu tinha para falar. Então, Rodrigo, você tem alguma consideração aí? Não, em relação a esse aí, Júlio. Tá. Eu acho que é isso. Eu acho que realmente é uma reflexão aqui, né? Então, o que que a gente vê, né? Ou seja, tirar da receita essa parcela que é comprometida com pagamento aos prestadores de serviços de processamento, né? De recebimento, né? Seja crédito, seja débito, né? A gente viu aqui que a porta foi fechada, ou seja, não se aceitou uma redução da receita tributável em função de elementos destinados a terceiros, né? Então, talvez aqui a gente tenha um indício para outras discussões, né? Ou seja, todas as discussões, ou grande parte das discussões em que a gente tenta esvaziar a receita para fins de incidência do PIS e COFINS, talvez aqui a gente tenha uma sinalização que não vai ser, não é muito positiva para o futuro, para essas discussões, né? Mas como o Ricardo e o Rodrigo bem colocaram, né? A gente tem o verso da moeda. Então, se eu não consigo retirar isso aqui da minha receita, com certeza é um gasto, né? E sendo um gasto, e olhando o STJ, né, nos conceitos de relevância e influência, né? Quer dizer, é um gasto que, para muitas das atividades, ele vai ser, se não, né, essencial, né, vai ser um gasto relevante, né? Então, muito modelo de negócio está vinculado em recebimentos via esses prestadores de serviços de crédito e débito, né? Ou seja, abre um caminho. Talvez para quem questionou a exclusão da receita, né, estava olhando aí uma perspectiva temporal maior. Então, talvez tenha que mudar a rota da discussão, né, sair dessa discussão que já está perdida Perfeito. e entrar numa outra que você vai ter 5 anos para trás para recuperar, né? Mas talvez é melhor do que nada, né? Sim, perfeito. Se me permite até, eu foge um pouco o escopo do tema, que aqui é óbvio, é STF, mas eu entendo que estão interligados, tá? Nós temos alguns casos também que tratam disso no escritório, e eu tenho conhecimento de causa. Esse assunto, ele está pendente no STJ, com o ministro Og Fernandes, né? Então, assim, e ele tinha suspendido a decisão lá, aguardando um pronunciamento do STF a respeito do tema. Então, assim, a gente vê com bons olhos também, porque, independente de ter decisão favorável, desfavorável, nós precisamos de decisões concretas atualmente, não, quer dizer, não podemos ficar aguardando eternamente ou durante, né, tanto tempo uma decisão. Então, acho que com isso é importante também, seguindo a linha do que o Júlio colocou lá, questão de segurança, de tal, de ter essa decisão por parte do STJ agora. E eu acho que tenho boas expectativas da decisão, de uma decisão do STJ. Eu acho que é isso aí. Perfeito. Você pode avançar, por favor? Perfeito, perfeito. Mais um tema que trata de redução de base, redução de carga tributária. Essa tese, ela decorre da tese, vamos dizer, principal, que era da exclusão que tratou da exclusão do ICMS da base de cálculo do PIS e da COFINS, em 2017, que tem sido amplamente discutido, que quase todo mundo já tem conhecimento de causa sobre isso. Aqui o STF está analisando, né, se deve ou não ser incluída o ICMS na base de cálculo da CPRB, né?
dessa contribuição previdenciária sobre a receita bruta. Porque nós sepultamos como relevante, né? Atualmente, se eu não me engano, eu não cheguei a ver nessa semana se mudou o placar, se teve retomada, mas o tribunal, o placar estava 3-3, né? 3 votos favoráveis aos contribuintes, 3 favoráveis ao fisco. Eu confesso que eu não verifiquei se teve alteração nisso na última semana aí, mas até onde eu sei, não. Então, qual que é a ideia, né? A primeira sessão do STJ já pacificou o entendimento de que o ICMS não deve integrar a base de cálculo da CPRB. Tá? Essa decisão que foi preferida pela primeira sessão do STJ, ela não tem uma natureza vinculante ainda, né? Então, por isso que a gente aguarda essa decisão do STF. Mas também, nós vemos com bons olhos e entendemos que tem uma chance considerável dos contribuintes saírem vitoriosos nesse caso, tá? Seguindo a mesma linha de raciocínio da exclusão do ICMS da base de cálculo PIS da COFINS. Esse é o ponto. Tem alguma coisa, Rodrigo? Ele foi realizado o pedido de vistas pelo TOEFL, foi pausado, né? Foi interrompido 3-3 mesmo o placar, por enquanto suspenso. Perfeito. Júlio? É interessante que o Toffoli está com o caso do ISS. Também, exato. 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 Talvez seja alguma decisão mais política também para dar uma segurada, né, nesses casos, que ao que tudo indica, eu não sei, eu posso estar sendo achando que vai dar tudo certo, mas eu estou achando que a gente vai ganhar essas exclusões, né, dos impostos da base de cálculo das contribuições. Então, é bem interessante. Talvez é uma mensagem aqui que provavelmente vai ser julgado, né, dentro do Supremo, que a incidência é sobre a receita líquida, né? E quando a gente olha a reforma tributária, as propostas, né, as propostas estão caminhando também nesse sentido. Então, talvez tenha aí algo por trás da cena, né, que esteja se desenhando e que as propostas já estejam considerando uma incidência sobre a base líquida. Então, realmente, parece que estamos num campo promissor aqui. Tá. Pode passar, Luiz. Pode passar, por favor. Esse ponto, eu acho que esse segue a mesma linha, né, Rodrigo? Esse é o do... Da questão da restituição. Isso, então... Esse caso aí é um caso que o STF recentemente julgou, né, de forma favorável, que ele foi aplicado ao entendimento daquela questão que já tinha sido feita por ICMS. Né? Existem alguns ramos de atividade, como automóveis, materiais de construção, cigarros, onde existe a ST, né, no caso a ST para frente, a progressiva, para o PIS e COFINS. Então, em virtude disso, criou-se também toda aquela questão que já foi enfrentada para o ICMS, se a base de cálculo, o recolhimento do PIS/COFINS no início em relação a uma base de cálculo presumida, se ocorrendo ao final a base efetiva ela for menor, né, do que a presumida, se haveria o direito da restituição daquela parcela da contribuição, no caso aqui da PIS/COFINS, né, se teria o direito à restituição dos valores recolhidos a maior. O STF entendeu que sim, assim como havia feito para o ICMS. A única ressalva assim, que assim, eu faço, assim, talvez tenha sido um pouco, não diferente, mas eles adentraram um pouco mais no mérito, é que prevaleceu na fixação da tese o direito do contribuinte restituir o valor recolhido a maior, no caso da base presumida foi inferior à final efetiva. Mas o Alexandre de Moraes, no voto dele, e ele foi concordado com ele, com o entendimento dele, é que o raciocínio inverso também se aplica, independentemente de qualquer coisa. Então, nas hipóteses onde a base de cálculo inicial for inferior à final, então, quer dizer, a operação efetivamente materializada, ela ocorreu com um valor maior do que inicialmente prevista,
o fisco, né, as fazendas, no caso aqui vai ser a União, ela poderá cobrar o complemento do contribuinte. Então, é sempre aquela questão assim, para o ICMS, quando é uma questão, né, no âmbito estadual, quando saiu a decisão, ficou muito aquela dúvida de vamos abrir a caixa de Pandora, eu vou começar a cobrar a restituição, correndo o risco de abrir os olhos do fisco, começar a me cobrar o complemento irrestritamente. A gente fez até na época alguns pareceres, opiniões legais, se dependia de lei do Estado ou se ele poderia simplesmente, com base no precedente do STF, já sair cobrando o complemento pelos contribuintes. Alguns estados internalizaram a legislação e já cobram, outros começaram a cobrar sem. A gente entendia o que dava margem para discussão, mas nesse julgamento, que foi especificamente para PIS/COFINS, eles já deixaram bem claro que a União, o fisco, né, ele vai poder cobrar o complemento, porque o raciocínio é o mesmo, você tem que cobrar sobre a base efetiva, né, da operação que se materializou. Né? Mas, de qualquer maneira, perfeito. Um entendimento favorável aos contribuintes, né, entendo eu. Perfeito, perfeito. Júlio? O que você acha, Júlio? Realmente, esse assunto aí, ele remete ao ICMS, realmente ele remete à discussão complemento, ressarcimento, que ela é uma... Talvez merecesse aqui um evento particular para a gente falar de... Exato. E ressarcimento, né? Assim, eu acho que é uma discussão bem rica, né? Eu acho que, com certeza, a gente olhando... os votos, né? Eles dizem que se existe a possibilidade de ressarcimento, deveria haver o complemento, né? Mas por outro lado ali, como o Rodrigo comentou, quando a gente olha a mecânica da cobrança da tributação, né? Estabelecimento do contribuinte, a alíquota, fato gerador, a gente consegue ver algumas falhas para que o fisco possa fazer essa cobrança do complemento. E também tem até, talvez, aqui uma questão de justiça, né? Porque, olhando, né, mais uma vez, sobre o aspecto contábil, fiscal, financeiro, na substituição tributária, o que acontece? O fisco ganha porque ele tem uma melhora na política de arrecadação, ele fiscaliza poucos contribuintes em vez de um grande número, ou seja, existe um ganho... operacional, né? Exatamente, para a fazenda, né, para fiscalização. E existe um segundo ganho, que é o ganho de caixa, de antecipação de fluxo de caixa, porque é um tributo que só ia ser recolhido no final da cadeia, ele é antecipado. Então, a gente tem ganhos muito relevantes aqui para a fazenda, né, e um ônus muito grande para o contribuinte, que é principalmente o que adquire o produto com substituição. Porque ele adquire o produto no espírito de que a cadeia terminou, ele não precisa fazer mais nada, ele não precisa cumprir mais nenhuma obrigação tributária principal e acessória. Né? E, de repente, ele se vê... na situação de ter que fazer uma apuração normal, quando ele deveria estar desobrigado da apuração normal e ele já antecipou o tributo via preço para a cadeia anterior. Então, acho que caberia aqui um evento particular sobre isso. Né? Exato. Com certeza. Se puder avançar, Andresa, por favor. Eu vou tratar de uma forma ainda um pouco mais rápida, em razão do tempo que eu estou vendo, e eu estou vendo que tem mais alguns slides que a gente tinha separado aqui, eu vou falar de forma mais sucinta, mas de novo, vocês fiquem à vontade para mandar dúvidas, se a gente não responder agora, a gente manda depois e a gente responde depois, enfim, estamos à disposição de todo mundo. Esse caso de inclusão do ICMS-CT também na base de cálculo de contribuição PIS e COFINS, tá? Mais um caso em que o STF decidiu que não cabe a ele se pronunciar a respeito do tema. Tá? Então eles estão falando que não sustentaram que não há repercussão geral. Em razão disso, isso nos remete a uma decisão do STJ a respeito do tema, né? E aí a gente destaca aqui o entendimento da segunda turma, no sentido de que, não sendo receita bruta, o ICMS não deve compor essa base de cálculo da contribuição, né? Mais a título de conhecimento e reporte, assim, não sei se vocês tiverem algo a acrescentar, fica à vontade, mas acho que também é batido, sabe? É uma discussão parecida lá com o cartão de crédito, ou seja, talvez a gente não consiga tirar da receita, mas talvez a gente consiga tomar o crédito dele. Então, eu acho que uma das pontas ali vai prevalecer. Com certeza não vamos perder as duas e os contribuintes também não vão ganhar as duas. Perfeito. Por favor, Andresa, se puder...
Esse pode passar, Andresa, senão também vou tomar. A não ser que você quer, você gostaria de comentar alguma coisa a respeito desse, Júlio, perdão, do ICMS antecipado? Eu acho que a É, gente acabou podemos. comentando. Isso, podemos passar. Vamos ganhar Podemos velocidade. passar. Deixa eu ver o próximo, Andresa. É isso. Esse eu vou falar de forma bem rápida também, tá? Isso aqui, com certeza, a KPMG está cansada de trabalhar nisso há tanto tempo e nós também. É um tema hoje relativamente simples, mas foi muito discutido. Muito se discutiu sobre a incidência de ICMS em transferência de bens entre filiais localizadas em estados distintos. Tá? Isso aqui é mais para quem tem, acho que, contencioso, auto de infração para defender tal. Recentemente foi definido pelo STF esse tema 1099, né? E o STF entendeu que não deve incidir o ICMS sobre esse deslocamento de mercadorias entre estabelecimentos do mesmo contribuinte, ainda que estejam em estados distintos. Então, é mais trazer a vocês uma informação útil, porque quem tiver ação, quem tiver auto de infração, pode arguir essa decisão do STF, né, que tem natureza vinculante, é interessante. Rodrigo? Não, já pode seguir por mim. Júlio, tem alguma coisa a dizer, complementar? Na prática, aqui tem uma discussão interessante que é o crédito, né? Ou seja, se estorna o crédito, não estorna o crédito, que ela também permeia esse assunto, né? O que fazer com o crédito, né? Se eu tenho uma transferência sem Perfeito. tributação, o que eu faço com o crédito que eu apropriei, né? É uma discussão interessante, né? Mas também Perfeito. caberia um evento especial para isso aqui. Próprio. Verdade, verdade. É importante. Como tratar esse crédito, né? Se eu me recordo aqui, só fazendo uma. Eu não me recordo deles terem modulado efeitos nessa decisão. Eu posso até confirmar depois, mas acho que não, né, Júlio? Não, né? Não, porque isso aí realmente ela já vinha na, né? Ela Já já é vem a uma 10, consequência né? da súmula antiga, né? Então, 166 do STJ, né? A súmula 166 do STJ, perfeito. É, Exatamente. tá. É isso mesmo. Tá bom. Se puder avançar, Andresa, por favor. Puxa, esse também, eu acho que é um tema já bastante rodado, vamos dizer assim, né? O STF decidiu que pode ser deduzido o ISS da base de cálculo das contribuições aí para serviços de construção civil, né? Esse aqui uma pena o Lázaro não está aqui, porque ele acompanhou isso desde o início e ele falaria com bastante propriedade, mas eu acho que isso já era esperado, tá? Pelo que eu vi de notícias e que eu acompanhei de comentários aí do pessoal que atua, essa decisão já seria esperada. Pode, se puder avançar. Tem alguma coisa aqui, Júlio, sobre esse tema? Não, tranquilo, acho que a decisão é Tranquilo, acho. bem É. direta. Sobre o planejamento, porque esse é um tema que nós entendemos bem relevante. Você até pode avançar já um slide, por favor, porque o que importa está no próximo. O que que a gente entende do julgamento dessa ADI 2446, tá? Eu acho que Ainda não aqui a tá, gente ainda ele não tá, não finalizou não ainda, né? finalizou, mas Tá o que a gente sendo enxerga como atacada aquela, o relevante? parágrafo único, né, do Exato. 116, que a gente, de um lado, eles falam que é uma norma que seria, né, estabelecer a norma anti-elisão, a gente Evasão. bate que é uma norma anti-evasão, Evasão. Então, porque é sempre aquela discussão assim que você está limitando o direito do contribuinte se organizar, né, de forma a recolher menos tributo, e daí o fisco sempre vai conferir uma interpretação de modo a querer exigir aquele que a gente já conhece, ah, o propósito é negociar, ou não pode ser, o único objetivo não pode ser a redução de tributos, sendo que a gente sabe que no Brasil a questão da redução de tributos está independentemente e obrigatoriamente ligada ao propósito negocial, né? Se você consegue, às vezes, uma liminar para recolher um tributo ou reduzir uma base de cálculo, você já tem uma vantagem em relação ao seu concorrente significativa e expressiva. Então, assim, do meu ponto de vista, apesar da relatora Carmen Lúcia já ter considerado como
ela botou como constitucional, né, essa, uhum, o parágrafo único, eu acho que ela, no voto dela, ela deixou, eu até deixei aqui de um separado, que eu acho que ela deixa claro que ela dá abertura para, assim, você não, de forma genérica, você considerar como se tudo fosse qualquer coisa vai ser considerado um planejamento tributário. Uhum. Uma evasão, né? Eu acho que aqui, exato, tem que ser feita uma distinção entre o que é evasão e o que é elisão, né? No nosso entendimento, elisão seria a forma com que o contribuinte avalia o que existe hoje no ordenamento jurídico, na legislação, contabilmente, ele faz uma apuração disso e ele consegue concluir por alguma economia fiscal lícita, né? Isso seria elisão no nosso entendimento. E, por outro lado, a evasão seria quando o contribuinte, ele se furta ao fato gerador, quando ele se furta ao pagamento de algum tributo, quando ele pratica algum ato para fugir. Até o pessoal brincou num outro seminário que a gente participou aí, eles estavam brincando, dizendo, olha, elisão, por exemplo, seria um... Tinha até uma fotinho, um desenho que ficaria bem nítido aqui, que a gente não colocou, mas que era um menininho brincando no tablet, no tapete da sala, mas com o corpo na cozinha. Porque a mãe falou, você não pode enxergar, brincar com o tablet na cozinha. Aí ele pegou e colocou o tablet na sala e ficou com o corpo na cozinha e estava brincando. Então, a gente fez uma brincadeira dizendo, isso seria elisão. Ele se valeu das regras que ele tinha para encontrar uma forma de brincar com o tablet, né? E, por outro lado, o que seria a evasão, para ter um exemplo crasso, assim? É o Neymar se jogando sem o jogador tocar nele, entendeu? Isso seria um exemplo de evasão. Então, a gente brinca porque... E, assim, isso é o que tem que ficar muito nítido na decisão do STF aqui, sabe? Quando eles falam em anti-elisão, a gente entende que, por uma questão de interpretação, na realidade, eles estão querendo dizer... É anti-evasão, não anti-elisão, sabe? E lembrando que a ministra relatora, ela deixou bem claro, parece que no voto dela, ela deixou que esse parágrafo ele vai depender de uma lei ordinária para especificar os procedimentos, porque o parágrafo único ele dá abertura para muita interpretação. Então, os procedimentos, toda a questão, o capítulo, a controvérsia do planejamento tributário, ela está tão hoje em dia, né, na ordem do dia, e no Brasil mais ainda, não é possível que, né, o legislador ainda não se preocupou em talvez se debruçar e talvez delimitar e delinear melhor os limites. Talvez não seja interessante para nós advogados, nos limite em algumas coisas, mas pelo menos vai poder dar a oportunidade da gente, ao aconselhar algum cliente ou na hora de apresentar alguma defesa em uma fase contenciosa, a gente conseguir saber melhor onde a gente está andando, porque o parágrafo único do 116, ele dá abertura para uma interpretação muito, né, muito sugestiva por qualquer das partes, tanto dos contribuintes quanto do fisco, né? Uhum. Júlio? Isso. Eu acho que muito do que vocês já comentaram, né? Eu acho que essa regulamentação já foi tentada uma vez, né? Medida provisória, salvo engano, 66, 2000 e alguma coisa, né? Ela não foi convertida em lei, muita discussão. É um conceito, né, com conceitos muito difíceis de serem aplicados na prática, né? A gente olhando aqui uma visão histórica dos últimos anos, né? A gente teve CARFs, ELOTs, né? Que aí teve um recrudescimento aí da fiscalização federal, do próprio CARF. Então, a gente vê que o assunto planejamento tributário ele anda em pêndulos, né? Muito no passado tudo podia fazer, depois veio as ELOTs, né? A gente teve a lei complementar, teve um recrudescimento e agora talvez a gente tenha aqui uma oportunidade desse julgamento do Supremo trazer, colocar o pêndulo no meio, né? Ou seja, colocar a bola no chão para a gente jogar, né? Com certeza, existe abuso, né? Existe abuso. A gente vê situações, né, como eu já falei, caricatas, né? Você vê situações caricatas, né? Mas também a gente vê situações legítimas, né? Legítimas e que, quando a gente olha para as provas, olha para a situação, são situações legítimas de economia tributária, né? Como o Rodrigo comentou, né? A carga tributária é muito alta.
E as empresas precisam manejar um custo, que é um custo muito relevante, né? E como o tributo é um elemento que traz custo, né? As empresas precisam, com certeza, organizar os seus negócios. Óbvio, dentro de uma razoabilidade, dentro de uma legalidade, não infringindo aí institutos que a gente vê que são maduros no direito civil. Então, acho que talvez essa decisão aqui, o prolongamento desses votos e dessa decisão seja bem importante para a gente colocar colocar no trilho aqui, colocar o assunto no trilho. Claro, dar mais segurança para todo mundo, dar mais segurança para o contribuinte, dar mais segurança para o investidor estrangeiro. Né? A gente vê muitos casos do passado, casos de ágio, milionários, né? Que foram feitos num ambiente em que existia uma segurança na dedutibilidade do ágio, né? Depois a gente vê esse recrudescimento aí, até com representações para fins penais, né? E todo mundo realmente retirou, falou, olha, ágio virou uma palavra amaldiçoada. Na verdade, né, ágio nada mais é do que o preço pago por um investimento, né? Então, é um preço, né? E eu preciso de um preço, né? Um preço é um custo, né? Então, eu acho que é muito legal dessa decisão, é que talvez ela nos ajude aqui a colocar o assunto no trilho. Bem legal. Sim. Perfeito. Perfeito. E aí, para terminar rapidamente, o próximo slide é a respeito da redução de multa, né? Na verdade, assim, eu acho que, apesar de não ter sido concluído ainda, eu acho que pode impacta provavelmente no dia a dia de muitas empresas aí dentro do Brasil, que a Receita Federal, a gente já está mais do que assim, como a gente mesmo falou, do custo, né, tributário no Brasil, e o que acontece? Muitos pagamentos de tributos são feitos via compensação, com créditos, né? Saldo negativo, base negativa, às vezes um pagamento indevido, alguma coisa. Então, hoje em dia, depois de muitos anos, né, o pagamento de tributos, né, no âmbito federal via compensação é uma coisa que já é o dia a dia da empresa e já está assim, arraigado, né? Às vezes contrata uma consultoria para levantar crédito e já começa a compensar e pagar. Isso tudo também vai dar aquele start na competição entre as empresas e até às vezes num benefício. O que acontece é que a Receita Federal, obviamente, ela se resguarda, né, o direito legalmente de homologar essas compensações ou não. No prazo de 5 anos, e o que acontece é que ela vai analisar, né? Hoje em dia é tudo automatizado, então ela cruza informações, número de CNPJ, código de receita, fonte pagadora, se está declarado na DIRF, se a DCTF está ok, perdicomp. Se tem algum problema ali, ela provavelmente vai cair na mão de algum fiscal, é o que a gente espera, que vai analisar com mais cuidado. Muitas vezes a gente percebe que é uma coisa automática, que já é gerado o que a gente chama de despacho decisório, que não homologa ou homologa parcialmente esses créditos que foram objeto da compensação. No momento que esse despacho decisório ele é zarado, é cobrado o principal, uma multa moratória, né, de 20%, mais juros. O que aconteceu de uns tempos para cá, né, que teve uma mudança legislativa, foi o advento de uma multa isolada, né, além daquela multa de 20%, uma multa isolada de 50%, que é aplicada de forma irrestrita e automática. O contribuinte, ele tem, pelo que a gente vê, ele tem confiança na materialidade, a origem do crédito dele, ele paga de boa fé aquele tributo via compensação, e a Receita Federal, quando não concorda, às vezes por meio de simples cruzamento de sistema, às vezes um CNPJ não bate ao outro, ela exara o despacho decisório com a multa de 20% e logo em seguida já vem essa multa automática de 50%, que os contribuintes, obviamente, não iam deixar de questionar isso perante o judiciário, caráter confiscatório, toda a questão da razoabilidade ou não. E até o momento, acho que pelo que eu me lembro, o relator ele foi... já votou favoravelmente aos contribuintes pela inconstitucionalidade e foi acompanhado pelo Gilmar Mendes. Eu acho que foi tirado de pauta por a pedido do Fux, se não me engano, mas, assim, eu acho que vai ser uma decisão que, espero eu, é o que tudo indica, vai ser favorável aos contribuintes.
É, e vai ter um impacto bom, porque tem uma série de processos que estão represados no CARF, que quando o contribuinte ele entra com a manifestação de conformidade, que é a defesa do despacho decisório, ele tem que apresentar uma impugnação logo em seguida em relação a esse 50%. Hoje em dia, acho que a maioria das empresas muitas vezes nem passam para os escritórios, já tem um modelo pronto que apresenta para se defender dessa multa isolada. E caso ela seja declarada constitucional, vai dar também, né, vai desafogar o judiciário, que tem muita coisa que faz no judiciário, e na própria esfera administrativa com milhões, eu acho que centenas de milhares de defesas que estão discutindo isso, né? Exato. Júlio, por aí. Só brevemente, né? Eu acho que o que o Fisco fez aqui, né? Ele generalizou, né? Olha, todo mundo que usa créditos compensa créditos que são ilegítimos ou créditos inexistentes, né? Então, em vez dele focar a análise nessas empresas que fazem essa compensação com esses créditos inexistentes, com esses créditos de certa forma até falsos, né? Que faz uma compensação só para o camarada tirar a certidão negativa para ir rodando, né? Quer dizer, em vez de ele focar a fiscalização nesses casos, que são os casos onde efetivamente acontece, ele acaba jogando isso para todo mundo, né? E de novo prejudicando o universo. Ele inverte o ônus da prova, né? Porque é mais fácil para ele aplicar a multa e deixar para o contribuinte se virar, né? Exatamente, exatamente. Então, eu acho que talvez essa decisão aí, eu acho que de novo restabeleça, né, a razoabilidade, né, no ambiente tributário da compensação. Perfeito. Agora, bom, acho que com isso encerramos aqui a parte da apresentação. É isso aí, pode Não sei se o fechar. Júlio tem algum outro ponto, né, que ele acha que ficou de fora, que ele acha relevante a gente abordar aqui, ele comentar. Eu acho que uma decisão relevante também foi a do ICMS, a revenda de produtos importados, né? Foi uma decisão, negativa, né? Que ela traz aí um reflexo para muitas das empresas que importam e revendem, né? Algumas empresas foram mais arrojadas, outras mais conservadoras, né? Mas realmente ali existe ali um muda o ambiente, né? Essa constitucionalização, essa incidência, né? E um aspecto interessante, né? Talvez como vocês colocaram desde o começo, né? A provocação de olhar decisões negativas com um olhar positivo, né? Essa decisão da revenda de importados, no primeiro momento, ela mostra para a gente, pô, mas será que o fisco vai usar essa equiparação de contribuinte de IPI para qualquer coisa, né? Porque ele equipara a industrial uma operação de revenda, que não tem nada, né, de industrialização, né? O nome já fala, é revenda. Então, será que o fisco está livre para fazer isso em outras situações jurídicas? A gente vê um caso relevante, que é o caso de cosméticos, produtos de limpeza, né? Que você tem uma equiparação também ao revendedor, à industrial. Eu acho que talvez aqui a resposta seja não. A gente acha, vê que ali o caso da importação de produto revendido, ela teve um conteúdo econômico muito grande, tanto que a Fiesp, ela foi a amicus curiae da Fazenda Nacional para tentar ajudar ali o industrial nacional. Então, ela tem um componente político, um componente econômico muito importante que talvez não se repita na situação ali do pessoal de higiene, cosmético e limpeza, onde você tem uma equiparação de IPI a um revendedor. Acho que isso é um caso interessante dentro desse nosso Sim, conceito sim. de desafiar as decisões. Perfeito. E com impacto muito grande, né? Até acho que naquele quadro inicial que o Ricardo comentou, que tinha saído na reportagem do Valor Econômico, ele fala assim de mais de 50 bilhões de reais desfavoravelmente, né? Então é uma coisa 50, realmente super relevante. 56 É. bilhões em torno disso. O país nos últimos anos, né, evidentemente sofreu uma desindustrialização, né, patente, né? Então, muitos grupos deixaram de industrializar para importar e revender, né? Então, realmente é relevante, é uma pancada. Bom, perfeito. Eu acho que só desculpe até o mau jeito, mas agora em relação às perguntas, é isso? Nós temos algum tempo para responder as perguntas aqui que a gente conseguir? Seria isso? Acho que sim. Tem no chat aqui algumas perguntas. Tá.
Eu acho que tema aqui talvez seja mais para mim aqui, a gente pode, né, dividir, né? Eu acho que fala um pouco dos tributos recuperados judicialmente, né? Tratamento deles, né? Fiscal, tributário, da homologação, né? O tratamento específico dos juros. Esse é um assunto que realmente, com o caso relevante aí do PIS e COFINS sobre o ICMS, né, ele surgiu, né? As empresas ganharam, falaram, legal, ganhei, e agora, né? Meu processo tem 15 anos, então eu pego 15 anos Como eu de faço? ICMS, muito legal, a gente esfrega as mãos, ganhei uma grana. Aí o segundo ponto é, pô, e como eu vou tributar isso aqui, né? Uma reflexão que veio depois, né? Como eu vou tributar? Vou tributar, na verdade, são algumas questões, né? Como vocês colocaram aqui no chat, né? Que tributos eu vou recolher? Como eu vou, né? Qual a natureza desses valores e quando eu vou recolher, né? Então, quando a gente olha aí essa recuperação, né? A gente vê que é uma recuperação de PIS e COFINS, ou seja, estamos recuperando, né? Olhando primeiramente imposto de renda e contribuição social, né? Esse PIS e COFINS, ele foi uma despesa dedutível no passado, né? Então, seria difícil a gente considerar agora esse PIS e COFINS sobre ICMS como um elemento não tributável, né? Então, ou seja, se ele me gerou uma dedução no passado, né, por lógica, ele seria um elemento tributável hoje, né? No conceito aí de recuperação, né? Eu tive um decréscimo patrimonial por competência quando eu recolhi esse tributo a maior, e agora eu tenho um acréscimo patrimonial quando eu o recupero, né? Então, talvez ali para fins de imposto de renda e contribuição social, não tenha muita saída ali em relação ao principal. Ah, em relação aos juros, é uma discussão interessante, né? A gente tem discussões de juros, do juros Selic, se ele tem natureza indenizatória, se ele não tem natureza indenizatória. É uma discussão razoável, parece, né, que os julgamentos, eles indicam para que a natureza não seja indenizatória, né, seja uma natureza remuneratória, né, um lucro cessante, seria mais no caminho de lucro cessante, mas é óbvio, é importante questionar pela relevância dos valores, né. Existe uma outra discussão em relação aos juros, né, como esses juros, o juros Selic, ele é reconhecidamente como uma taxa composta de correção monetária e juros reais, né. Existiria ali talvez uma existe, né, uma possibilidade da gente alegar que a parte do juros Selic correspondente à correção monetária, ela deveria ter o mesmo tratamento de principal, que a gente olha alguns precedentes da época em que existia a correção monetária, né, lá atrás, né, talvez os mais antigos aqui lembrem, na época da correção monetária, né, a correção monetária teve até pareceres da AGU dizendo que seguiria o principal. Então, acho que dá para trabalhar aqui um argumento de decompor a Selic, e tentar defender que a parte relacionada à correção monetária teria o tratamento de principal e não de receita financeira, né? E aí a gente olha para PIS e COFINS, né? PIS e COFINS, a gente tem a alíquota diferenciada, né, sobre receita financeira, que incidiria sobre esse juro Selic, né? Talvez essa decomposição da Selic nos ajudaria a reduzir essa base, do PIS e COFINS sobre a receita financeira. Talvez tenha uma outra discussão, né, que a gente já viu, né, não necessariamente a gente concorda, mas a gente viu. Seria uma discussão de submeter o tratamento dessa recuperação ao tratamento que teria sido no passado, cada ano, ou seja, no ano que eu paguei a maior, o PIS/COFINS sobre o ICMS, se eu levasse ao tratamento tributário daquele ano. Pode ter sido um ano que eu não paguei imposto de renda, porque eu estava numa situação de prejuízo. Pode ser um ano em que o PIS e o COFINS ainda não incidia sobre a receita financeira, né? Eu poderia ter um PIS e COFINS alíquota zero, né? Então, é mais uma reflexão. Então, realmente, ele é um assunto que ele tem tentáculos, né? Esse assunto da tributação, do contábil, ele tem tentáculos, né? A gente tem a conexão entre o ganho, a receita contábil, né, e a incidência de impostos, né? Então, conceitualmente, a gente vê que a contabilidade, né, é uma ciência que ela tem métodos, que ela tem procedimentos para você determinar informações para o acionista. Uma das informações é o lucro, né? E quando a gente olha imposto de renda, né, é algo mais formal, está na Constituição, está no Código Tributário, então é acréscimo patrimonial, mas é acréscimo patrimonial
não somente acréscimo patrimonial, mas tem que ser o acréscimo patrimonial disponível. Né? Então, tem esse adjetivo, né? É a minha renda disponível que eu preciso tributar. Então, até que ponto essa tributação da renda disponível é compatível com o conceito contábil de lucro? Né? E até que ponto, por exemplo, né, olhando aqui na questão, legal, eu tenho trânsito em julgado, eu tenho disponibilidade econômica e jurídica nesse momento? Não sei, eu acho que não. Depois eu vou no fisco, meu processo de habilitação, ele me dá uma habilitação, me dá um númerozinho para eu começar a fazer a compensação. Será que nesse momento eu já tenho a disponibilidade econômica e jurídica? Não sei. Depois a gente tem a efetiva compensação, quando efetivamente eu deixo de recolher algum tributo corrente usando crédito no passado. Será que é aqui que está materializando a minha disponibilidade de uma renda que eu já tive no passado, né? Então é Perfeito, legal. perfeito, perfeito. Eu acho que assim, perfeito, Júlio, obrigado. Porque assim, o que eu percebo ao longo do tempo é que não há uma, para esse tipo de assunto, não há uma resposta única, tá? Eles teriam que, a gente teria que olhar caso a caso, contabilidade por contabilidade. De repente eu recebo um parecer do contador me apontando coisas que eu nem imaginava. Então eu acho que aí tem que tomar um certo cuidado, não vai ter algo absoluto. Como você bem colocou, tem diversos desmembramentos esse, né? Eu acho que só um complemento também, a respeito de uma pergunta que eu vi aqui, que colocaram, né? Como fazer essa recuperação, como proceder com essa recuperação, né? Essa compensação dos tributos ganhos. Aí eu acho que assim, basicamente existem sempre duas opções, pelo menos com o que eu costumo trabalhar no escritório, tá? Você pode fazer via administrativa ou via judicial a compensação. Então aí caberia ao seu advogado, à sua empresa que te dá o suporte de consultoria, auditoria, como a KPMG, por exemplo, de dar um parecer dizendo: olha, eu acho que aqui cabe a compensação na esfera administrativa. Olha, aqui você pode fazer a compensação na esfera judicial, pedir a compensação, pleitear, né, essa restituição na esfera judicial. Eu acho que é o único complemento que eu vejo dentre as perguntas aqui, mas de resto, acho que tá perfeito, Julião. Exatamente, né? A gente tem, né, contribuintes que questionaram via ação declaratória, outros questionaram via mandado de segurança, né? Quem tem ação declaratória talvez possa caminhar para uma questão mais segura do precatório, né? Se não quiser entrar Perfeito. no destacado do. E demorada, né? Um pouco mais demorada. Não, perfeito. Nós temos casos no escritório do FNT, Júlio, do Fundo Nacional de Telecomunicação, hein? Então, Caramba. para ver. Mas assim, enfim, eu acho que daí tem que avaliar caso a caso, né? É, exatamente, né? Eu acho que cada processo, cada ação, né? Talvez esse é um assunto que também comportaria talvez um evento separado, né? De tanto se Sim, comentar nos escritórios. exato. Exatamente. E a estratégia, né? Como vocês comentaram no começo, né? Tem empresas mais conservadoras, empresas mais arrojadas, né? Sim. Tem decisão, né? Eu acho que aqui realmente o importante é o espectro, né? Com certeza a gente consegue aqui produzir um espectro muito grande de situações e de variáveis que realmente precisam ser olhadas, Ricardo, como você comentou, né? Qual o processo, qual o rito que foi adotado, né? Qual o critério de cálculo que a empresa defende, Sim. de repente qual o gap contábil dela, se ela Exato. está mais suscetível a um procedimento mais arrojado ou não. Sim, o que restou definido, o que transitou em julgado na decisão, de repente lá foi estabelecido um critério diverso, né? Recentemente o STF decidiu que deve ser, condenações contra a fazenda pública deve ser seguido um tipo de atualização específica do débito, por exemplo. Então, assim, pode ter N aberturas. Eu acho que É, e tem. lembrando também que, assim, independentemente de todas essas teses que a gente apresentou, ao longo, né, dessa apresentação, uma coisa que às vezes tem que ser levada também em consideração pela empresa, se ela já tem uma ação judicial, em curso sobre aquilo. Por exemplo, a empresa ela está discutindo o terço constitucional de férias, o processo estava parado em uma determinada fase, e agora veio essa decisão do STF que aparentemente foi desfavorável. Talvez por algum caso específico no processo dela, a União não acabou não recorrendo do terço constitucional porque entendeu que estava perdido, e a gente entende, às vezes a gente até sugere para o cliente e fala assim: olha, você acha que aqui já é uma perda provável?
mas a gente vai manter o possível, porque a gente entende que a fazenda, por exemplo, desistiu no meio do caminho e não apresentou um recurso. Então, agora ela, como mudou o entendimento, ela vai querer reativar aquele processo, né? Ele vai querer questionar, mas a gente fala assim, olha, ela teria que ter arguído isso no recurso dela. Então, também tem questões processuais que têm que ser levadas em consideração, que às vezes mudam todo o panorama. Às vezes foi julgado favoravelmente ao contribuinte o salário maternidade. Ai, mas naquela ação que você tinha discutido, por sua opção, a empresa decidiu que não queria mais recorrer e agora só está discutindo o texto constitucional ou o aviso prévio indenizado. Infelizmente, em relação ao salário maternidade, a empresa tinha decidido que não queria mais recorrer. Então, é sempre importante estar de olho nisso e também não tem bola perdida, né? A gente tem que sempre continuar discutindo e tentar sempre levar, porque o judiciário ele pode tomar uma guinada no sentido contrário, né? Sim, sim. Bom, perfeito. Eu acho que agora a gente, as considerações finais nós também já acabamos fazendo, eu acho que foi muito bom. Eu agradeço profundamente aí a Câmara por disponibilizar o espaço, por chamar a gente para tratar desses assuntos importantes. Eu agradeço o Rodrigo e principalmente o Júlio por dedicar um tempo e contribuir com pontos extremamente relevantes e importantes que de repente a gente não consegue enxergar e ele tem isso fluindo na cabeça dele, então é muito bom. Da minha parte é isso, eu agradeço o nome do escritório, do FCR Law e assim, me coloco no, à disposição de todos aí. Tá. Júlio, quer encerrar? Não, tá ótimo. Aqui pela KPMG, a gente primeiro agradece bastante a Câmara Canadense pelo convite, pela abertura do espaço, pela possibilidade de estar aqui com vocês, né, de compartilhar, né, essa apresentação com os nossos colegas do escritório do Fleury, né, o Ricardo, o Rodrigo, prazer muito grande estar aqui com eles, em ter essa troca bem interessante de informações, né? O Rodrigo, que infelizmente não pôde participar. Sim, Rodrigo, mas é por uma boa causa, né? Uma boa causa. Então, nós agradecemos bastante a audiência, as questões, né? E, de novo, ficamos à disposição para próximas oportunidades. Espero que a audiência tenha gostado e que tenha sido, né, valioso aí o compartilhamento de ideias. Perfeito. Obrigado. Obrigado, então. Andres, acho que pode soltar, né, o vídeo de encerramento e muito obrigado.